tomando meu cafezinho preferido. Eu já paguei, ele está preparando meu café na minha cafeteria preferida. Enquanto ele prepara, eu vou mostrar para vocês. Lungo. Lungo, graças. Vou mostrar para vocês o que tem de bom aqui de doce. Olha só. Tiramisu de Luca Montezino, que é aquele garçom que tá ali. É, pera, chocolate e ricota. Aquele ali é limão, é uma delícia. É uma delícia, gente. É uma delícia. Delícia ao limone, aquele ali também. Esse também. Show de bola. E tem as pizzas. Nós vamos pegar a nossa. Nossa, basta dois. Ele colocou. Pegar o nosso café e vamos sentar aqui na frente. Na frente do Duomo. Tá cheio de gente. Eu não ia sentar não, mas eu resolvi sentar. Sara, tchau, olha uma amiga minha. Tudo bem, você tá trabalhando? Não, eu sou youtuber. É? Eu sou youtuber, eu tenho um canal no YouTube. Eu vi você. Você viu? Tchau. Você está registrando? É, estou registrando. Essa é uma minha amiga. Olá. E ela está aqui. Boa tarde. Michelle, boa tarde. Boa tarde, todo mundo. Tchau. Não tinha como perder você não, tá bom? Não. Não, não. Vai no Brasil ver a gente. É, vê. Vê. Vai dar para ver? Ah, fala inglês? Não, eu quero monetizar. É, depois, é. Tá ocupada, né? É, porque a gente tá fazendo lição. Ah, então tá. Tá? Um beijo. Salve de inglês. Então, a minha amiga também tá aqui, nesse lugar refinadíssimo. A Sara, viu como ela é elegantíssima? E aí, eu vou tomar meu café, vou tomar meu cafezinho e vou lá encontrar com ele. Ela tá pegando lição de inglês. Ela paga, aquela moça, eu não peguei. Para fazer aula de inglês. Entendeu? Então, assim. Desculpem, gente, mas eu tô com uma mão aqui segurando o celular. Com a outra, eu tô preparando aqui. Vamos preparar? Ó. Vou mostrar pra vocês. Minha amiga, ela está estudando, não posso sentar. Quer dizer, eu não sou a minha mãe, não dá certo. Eu acho que eu peguei só ela, não peguei. E aí depois, estou com ela, com a Marquês, só que ela ainda está ali com a professora de inglês. Aquela moça que está com ela, dá aula de inglês. Então, ela praticamente está estudando, não precisa nem beijar ela, porque para não atrapalhar. E ao mesmo tempo vou lá no Pietro. Vou lá, quero ver ele. Cara, famosíssimo, cara, jornalista, famosíssimo. Bancado até com o sistema. Ele fala que não, mas acho que é assim. Aí é só. Está falando que está estudando muito. Eu vou lá e depois volto, porque depois eu tenho que ir encontrar com uma terceira pessoa. Gente, que delícia. Esse café, eles compram no Brasil, torrado no Brasil, e depois eles fazem outro tipo de sistema de moedura para manter todo o sabor. É uma delícia, eu peço longa, porque é um dos lugares que sabem fazer muito bem o café, igual o do Brasil.
todo mundo vem tomar cafezinho aqui no final da tarde. Dá pra ver o Duomo daqui de cima. E aí depois vou mostrar pra vocês a galeria. A Sara trabalha com moda. E a gente já trabalhou junto, entendeu? Porque eu sou fotógrafa. Ah, não, história é longa. Agora eu estou trabalhando sozinha. E sou artista também, né? Como sabe, eu, na minha juventude, eu me dediquei à música, aos estudos, né? Na cidade. Estudei muito. Até que eu resolvi. Por causa de alguns problemas do nosso país, eu resolvi sair do Brasil. Eu estou muito bem aqui. E aí eu vou dar um close aqui antes da gente usar. Antes da gente ligar o que é. Vou fazer um giro aqui, vou mais aqui, e depois eu volto e eu tenho que entrar uma terceira pessoa. Então, vamos lá. Vamos descendo, vou mostrar pra vocês. Já acabou. Olha lá. O lugar é lindo, gente. Show de bola. É show de bola. Show de bola. Roberto. Então, enquanto eu vou descendo, vamos descer, vamos descer, vamos descer. Vamos descer. Vamos ver se eu consigo encontrar ele, que eu estou com a namorada. Sabe como é que é? Vai aqui, vai ali, vamos lá. Vamos lá. Um beijo, daqui a pouco a gente volta, gente. Yahoo!